Olha aqui, ó, o que o meu primo está jogando do show do jogo aqui. Olha aqui o que ele está jogando. Ufa, ele. Joel tá em primeiro. É tu? Minha mãe. Onde que ela te sai daqui? Vai, mãe. Não apaga tudo não, bicho. Esse vídeo não é teu. Que merda é essa? É tu que tá gravando a Mel. Mano, olha, cadê o vídeo que eu fiz? Afasta aí, bicho. Afasta aí, bicho. Eu vou morrer, velho. Ah, eu vou morrer, velho. Eu vou morrer, velho. Olha o cara de arma aqui, velho. Os caras de arma aqui, mano. Correr aqui, bicho. Olha o cara de MP40, mano. O cara tá de MP40. O cara tá ali de MP40. Olha aí, galera. Olha aí, galera. Ele é muito feio. Olha aqui, olha esse cara aqui todo feio. Esse é um demônio, bicho. Pelo menos é mais bonito que tu. Sabe onde é que tá aquele cara, velho? Ah, desgraçado. Agora bem aqui, ó. Como ah, mano, tá lagando demais, que raio. Filha da puta.